Olá, meninas, imagina, tudo bom? Então, para mim, acho que sempre foi um grande desafio se manter forte, autônoma, mesmo com todas as forças que existem externas a gente. Então, é o ritmo da cidade, é o ritmo do trabalho, é o ritmo das pessoas que estão à nossa volta e acabam nos influenciando. Então, para mim, o momento que eu mais senti dona de mim foi quando eu consegui equilibrar melhor todas essas forças e me manter também presente nesses espaços, né? E acho que outro ponto bem importante é poder saber dar pausas, né? Entender momentos que precisa de um break para você mesmo. Então, para mim foi muito emblemático uma vez que eu fui no cinema sozinha. Parece tão bobo, mas para mim foi muito marcante, impactante, assim, o quanto que eu poderia estar fazendo aquilo, o quanto é bobo a história de que, ai, cinema sozinho, quem vai, né? E o mesmo vale para uma primeira viagem que eu queria fazer de férias minha. Eu queria ir para um lugar, ninguém queria ir comigo. Eu falei, ah, quer saber? Eu vou. E vou fazer. Foi muito importante para mim também, essa viagem internacional, três cidades diferentes, estando sozinha e conhecendo gente, estando aberta para isso. Assim, foi muito importante. E acho que saber transformar essas energias que às vezes a gente está sentindo, a gente nem sabe o que que é, mas ai, tô angustiada, tô ansiosa. Transformar isso em ação, sabe? Parar mesmo e ir pra praça, ou fazer nada, ou fazer algumas coisas também que podem ser legais, como a horta, conversar com outras pessoas, ouvir uma música, fazer algo que seja fora da sua rotina, se conseguir desconectar da sua rotina e simplesmente viver em outra frequência por algum tempo. Acho que ajuda muito a me sentir dona de mim. Acho que é isso. Um beijo.